道具の建物の駅です。松島水族館となっております。Deixa eu olhar. Olha a montanha de Nagano na frente. Daqui até Minotauro dá quantos segundos? Você dá pra ver? É sim, dá pra ver mesmo. É o Torinho. Não, não, lá no meio. Ah, não, passa, não, não, é, não é o Torinho de a pedra, não. Isso, está em cima. Lá em cima, vermelho. Lá onde é o. Agora a gente vai pra voltar pra Tojinho lá. Esse aqui já é do outro estado de Chicago. Thank you.